Pralada era um devoto do Sr. Nisinha e teve um filho que recebeu o nome de Virotina. Ele não era como seu pai, que foi um grande devoto. Ele era completamente ignorante. No Srimad Bhagavatam, afirma-se que se alguém não pode guiar seus filhos para serem pessoas decentes na sociedade e devotadas, que ela não os tenha. No entanto, Pralada teve um filho, pois tinha certeza que dali sairia bons frutos, e foi isso que aconteceu. Embora ele fosse um demônio por natureza, ele nutria uma devoção escondida pelo Sr. Vishnu. No Chandogya Upanishad, é mencionado que Virotana, após se tornar rei dos demônios, foi se encontrar com o Sr. Brahma para ter conhecimento sobre o eu, o conhecimento da alma, juntamente com o Sr. Indra. Então eles ficaram 32 anos meditando e praticando celibato. Mas Virotana não passou no teste do Sr. Brahma, pois tudo que ele havia aprendido interpretou de forma equivocada. Ou seja, ele saiu achando que este corpo é tudo, e as coisas materiais são as coisas mais importantes, e o objetivo do corpo é desfrutar o máximo que uma pessoa puder. Virotana, seguindo o conselho de Shukracharya, decidiu fazer penitências ao Deus do Sol, Surya. Mas o dia em que ele decidiu ir para as montanhas para fazer suas penitências foi o dia em que seu filho nasceu. Ele conseguiu ir posteriormente, e cerca de 10 anos depois, Surya ficou satisfeito com suas penitências e deu-lhe uma coroa que o protegeria da morte enquanto ele estivesse usando. Ao voltar para casa, ele soube que seu filho Vali havia crescido o suficiente para começar a fase de aprendizado na escola do Guru, como Brahmachari. Como Virotana também era um devoto do Sr. Vishnu, ele ordenou que todos os templos que pertenciam aos devatas dentro de seu reino fossem transformados em templos somente para o Sr. Vishnu, e os yagas fossem realizados somente para o Sr. Vishnu. Isso criou alguma inveja em alguns devas. Teve outros que morreram de fome, pois as oferendas que lhe eram dadas em Agnyas era justamente a sua comida. Como Indra fez um plano para matar Virotana, ele teve que usar truques porque Virotana tinha proteção da coroa mágica. Então, no dia que os estudos de Bali foram concluídos, Virotana e sua esposa, Devamba, quiseram trazê-lo de volta para casa. E como esta era uma causa pessoal, eles resolveram usar a carruagem real. O próprio Virotana resolveu dirigir. Quando eles atravessaram um pedaço de terra particularmente seco, Surya aumentou o brilho e a força do sol. Então eles começaram a ficar com muita sede e sem nenhuma fonte de água à vista. De repente, uma cabana apareceu. Virotana parou sua carruagem em frente da cabana. Dentro da cabana havia dois sábios, que na verdade eram Indra e Varuna disfarçados. Virotana pediu-lhes um pouco de água e os sábios disseram que ele e Devamba deveriam descansar um pouco dentro da cabana, enquanto buscavam água num poço atrás. Dentro da cabana, Virotana e Devamba ficaram esperando e acabaram inconscientes devido à sede. Indra removeu a coroa da cabeça de Virotana e o jogou no poço. Então Virotana recuperou a consciência e, ao ver Indra o atacando, sacou de sua própria espada. Varuna, ao ver que Indra não poderia derrotar sozinho, juntou-se à luta, e finalmente ambos foram capazes de matar Virotana. E como Indra sabia que Shukracharya tinha um Sanjeev Mantra, ou melhor, um mantra que poderia reviver os mortos, e que somente funcionaria se o corpo ainda estivesse inteiro, então eles resolveram incendiar o corpo de Virotana. A esposa de Virotana morreu de tristeza. Esse incidente fez com que Bali se opusesse aos devas, já que seu pai o viu somente duas vezes na vida, quando ele nasceu e quando ele estava partindo para os estudos com seu mestre.